gente parte já de um nível já mais adequado nesse período, né? Demos em torno de uma semana de descanso para os atletas, para ter esse descanso físico, assim como mental. E a partir de agora, nosso objetivo da parte física é equilibrar o grupo, né? Como a gente teve atletas com minutagens maiores, outros menores, e com uma sequência muito agressiva, né? Que foi esse paulista. Então, nesse momento, agora a gente foca em reequilibrar o grupo, ter um grupo mais homogêneo, para a gente poder fazer uma boa Série B.